Salve, salve galera, beleza? Sou o professor Bexiga, esse é o Na Manhã do Gato TV. Vou trazer aí para vocês um vídeo de Angola dobrada, tá? Não vou estar ensinando esse toque ainda, mas vou estar passando aqui para vocês verem como ele é. Se vocês quiserem que eu ensine esse toque, deixa aí nos comentários, valeu? Mas antes de começar o vídeo, se inscreva, que é muito importante, e já deixa seu likeão, é nóis!